Que eu gosto muito, é um traçado giro e fica um bocado degradada ao meu estilo de condução. Acho que é uma pista muito giro, gosto bastante. É uma pista que normalmente não estamos habituados a ter no nosso campeonato, uma pista de areia. Normalmente temos sempre pistas do tipo terreno mais duro. Tem características bastante distintas, tanto a nível de pilotagem como de afinações da moto. Eu? Porquê? Correram bem. A pista agora, nesses treinos cronometrados, estava pior, mas correram bem. No final dos treinos consegui retirar um segundo ao meu melhor tempo. Fiquei bom. Agora para a corrida é garantir o quarto e chegar-me pelo menos aos três da frente. Vou lutar pelos lugares da frente. Sim, é uma pista divertida. É diferente das outras. Consigo adaptar-me bem. Tentar andar nos três primeiros e o meu objetivo é tentar ganhar a corrida. Vim para me divertir. A pista é muito fixe. I'm swimming in the ocean. Esta pista é boa, de areia, com muitas bombas, mas é rápida. Gosto muito de areia. I sink so deep in you. You gonna save me or not? You gonna save me or not? You gonna save me or not? Could we have a moment? Could we have a moment? It feels so real. I'm picking out my soul. Save me or not? Porque não posso querer tudo e perder tudo. Mas treinei bem para esta corrida e acho que estou bem fisicamente para conseguir fazer uma boa corrida. Vou ganhar. Yeah.
agora era Ivo Fernandes quem estava na frente. Ficou bem, não podia ter corrido melhor, consegui uma vitória e isso é sempre bom para mim. Agora vamos para a Elite e vamos ver como é que vai. Correu bem, foi um bocado difícil, que estava um bocado mais calor e não estava à espera de tanto calor, mas geri bem a corrida, sabia que o meu adversário era forte nestas condições e estive sempre com cautela e pronto, aí a 20 minutos da manga ataquei, fui para a frente e consegui gerir bem esta distância e manter o primeiro lugar no fim. Estou muito contente, quero agradecer a todos os meus patrocinadores, Kawasaki, JPM, Valvoline, todos os fãs que estiveram aqui, muita gente a apoiar, Gold Nutrition, Big Graph, toda a gente espetacular mesmo nesta minha nova estrutura. Estou contente por esta vitória.